Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, 9 de setembro, dia de atualização semanal da Rockstar. É, não tivemos grandes novidades, mas teve um novo veículo, que é o Karim Premium, exatamente. Bom, galera, vou estar mostrando, é o novo método solo da gente estar bugando. É, para pegar qualquer veículo do amigo. Estou numa sessão de convite em frente ao evento. Então você vai solicitar um carro lá da Arena War ou da Boate. Pode ser qualquer uma dessas duas instalações, porque vai dar certo. Ok? Siga o tutorial, não pule o vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação do canal. Galera, vamos entrar, obviamente, dentro do evento, né? Porque, galera, este método, tá? Ele ficou um pouquinho só complicado. Por quê? Porque vai requerer um pouco de time, tá, galera? Um timezinho aí, mas nada que possa nos atrapalhar, tá bom? Coloquei para entrar com outros jogadores ou sozinho, tanto faz, aqui na pista de teste. E aqui a gente pode ligar para o Simeon, para o Gerald e solicitar um serviço. Olha só que eu tenho um serviço do Simeon aqui, mas pode ser também aquele do Gerald que chega direto para a gente aleatório na sessão. Tá? Esse também vai dar certo. Olha aí, ó, acabou de chegar um para mim, então eu vou utilizar este para vocês verem. Olha só, é muito importante que vocês não estejam registrados como motoclube nem como chefe, para que não dê aqueles convites, né, de complexo e nem lá da do apartamento. Por quê, galera? Porque o hotfix foi justamente aqui, ó. Quando a gente subia aqui e aceitava o convite, né, a gente ia pro lobby e ficava piscando. Agora, quando a gente levanta o telefone, já tomou o hotfix aí. Então tem que ser muito rápido, abrir o telefone logo que tiver em cima da rampa. Olha só, abre o telefone rapidamente e sai confirmando, tá? Eu vou mostrar em câmera lenta para vocês verem. Olha só que o efeito é o mesmo, né, de antigamente. Então a gente vai sair do lobby e eu vou mostrar aqui agora em câmera lenta para vocês verem. Olha só. Acelerou, viu que a luzinha traseira do veículo acendeu, abre o telefone rapidamente, clica no serviço, tá, galera? E olha só, é isso que tem que ser. É um timezinho muito chato, mas que dá para fazer, tá, galera? Mas aquele lá ainda do escritório executivo continua funcionando também, tá? Se vocês tiverem alguma dificuldade para bugar dessa forma. Então, saia do lobby, tá? Bolinha ou B. Vamos sair do lobby. E a gente já aparece aqui, né? Tipo, todo bugado, né? E se tudo deu certo, a gente tem que aparecer sem o minimapa, tá? Olha só que pra mim aqui tá dando uma bugada monstro. E olha só, eu estou sem o minimapa. Então vamos aqui até a loja de tatuagem. Só colocar a setinha da direita. Ok? E aí sim, já aparece pra gente ali o minimapa. Ok? Entra no veículo. Bolinha pra tá saindo de dentro do evento. E vamos levar este veículo agora, tá, galera? Para a garagem aonde a gente solicitou, ou na Boate ou na Arena War. No meu caso, foi lá na Arena War, tá, galera? Então já dei um corte aqui, tá, para não estender muito.
e vou colocar na garagem onde eu retirei, que foi aqui no andar da oficina. Olha só que a gente já está no limbo, triângulo ou Y, a gente saiu do veículo. Aqui, se vocês quiserem chamar o RC Tanque ou o RC Bandido, podem chamar. Ou então, vá direto lá para o local, ou o amigo também pode te chamar lá para dentro do apartamento, lá nas imediações aonde a gente costuma pegar os veículos. Olha só, triângulo ou Y para estar dispensando o RC Bandido ou o RC Tanque. Já estou piscando e agora, para ficar mais fácil, o amigo vai me chamar lá para dentro do apartamento, né? Já que ele já está lá no ponto exato, tá? Mais uma comprovação que estamos bugado é quando a gente chega aqui no apartamento do amigo e a gente já fica piscando que nem vagalume, tanto na hora que entra quanto na hora que a gente sai. Ok, galera? Então, tá aí o novo método, né? Depois do patch, né? Melhor dizendo, é o after patch, este método. Ok? Chegou aqui fora, solicite o seu centro de operações móvel e agora é só ir para alegria, para tá pegando quantos veículos vocês quiserem, porque o glitch é massivo. Olha só, já dei um corte, já chamei o meu caminhão, já está posicionado aqui, aparecendo a bolinha pra gente. Então, vamos solicitar qualquer veículo que a gente vai estar perdendo. Sugiro uma Fage, uma Sanches ou uma Elege RH8. Eu tenho aqui dentro do meu caminhão um Ice Futuraço, tá, galera? Mas não jogue dinheiro fora, tá? É só porque eu não tinha outro aqui nesse instante, ok? Vamos lá. O amigo vai entrar, continua sendo a mesma coisa. Ele vai apertar o Option ou Start. Vou chegar na traseira do Com. Coloco setinha da direita, o amigo vai ser expulso, ele pode sair da opção de option. Eu vou me afastar, saio do veículo, vou me aproximar da bolinha, vou colocar em cima do Franklin aqui, ó, antes da bolinha, cancelo, subo na bolinha agora, clico para entrar sozinho, coloco setinha para baixo, fico apertando o analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, deu o alerta, cancelem, a gente cai no limbo e agora é só ir para a alegria. Entre no veículo do amigo que ele está te passando e bam! É, o meu primeiro Previon já está insanamente salvo. Muito top, modéstia à parte, tá, galera? Fiz esses veículos do DMO e vou estar fazendo uma live aí para estar passando para a galera também. Bom, galera, como eu disse, é massivo? É. Então vou mostrar como se pegar um segundo veículo na sequência, terceiro, quarto, quinto, quantos veículos vocês quiserem, tá? Pode ser veículo do complexo, veículos da boate, veículos aeronaves, enfim. Olha o segundo veículo que eu fiz, é um outro Previon também, todo mod insano. Então, vamos solicitar mais um veículo que a gente vai estar perdendo. Eu tenho aqui, por incrível que pareça, uma Sanches. E vamos repetir o processo todo aí. O amigo sentou, option, setinha da direita, confirmo, né? Para estar substituindo. E vamos fazer isso aqui, galera, quantas vezes for preciso, quantas vezes vocês quiserem pegar veículos do amigo. Ok? Então tá aí, mais um Previon insano que ficou este aqui, modéstia à parte. Tá aí, galera, dica top, muito insana, tá? É o novo método, depois do patch que a Rockstar colocou no glitch solo da gente estar bugando. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E não se esqueçam, junte-se ao nosso Discord, já ultrapassamos a marca de 1000 membros, então venha, salas para o PS4, PS5, Xbox e PC, venha para nossa comunidade se divertir e fazer amizades. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.